Bunnies e sejam bem-vindos a mais uma Freaky Friday. E esta é a primeira Freaky Friday do nosso especial de Halloween que vai acontecer durante todo o mês de outubro e vão ser vídeos temáticos de Halloween, ou seja, esta é a série da Freaky Friday que eu escolhi para todas as sextas-feiras de Halloween e também às terças-feiras, de vez em quando, não todas as terças, mas em algumas, vamos ter vídeos de efeitos especiais e de maquilhagem também temática de Halloween. Na próxima terça, quase certeza que vai sair um vídeo de efeitos especiais e depois eu vou tentar fazer um ou dois looks, depende da minha disponibilidade, temáticos de Halloween. Vocês sabem que esses looks dão imenso, imenso, imenso trabalho e ocupam muitas, muitas horas. Portanto, vai depender muito da minha disponibilidade se vou fazer um ou dois, ou se vou fazer um mais complexo e um mais simples, mas logo se vê. Mas hoje estamos aqui para a Freaky Friday mesmo, não para os looks de maquilhagem. E para este mês de outubro, eu escolhi fazer uma série que eu acho que vocês vão gostar, que é baseada, são histórias, histórias reais, ou pelo menos acredita-se que sejam reais, baseadas nas investigações feitas pelos Warren. Eu escolhi este tema, escolhi dos Warren, porque eu pensei assim, o que é uma coisa que me mete medo e que me deixa desconfortável? E para mim é sempre fantasmas, assombrações, demónios, são os temas que mais desconfortável me deixam, portanto, são os que me metem mais medo e eu queria trazer algo que me deixasse mesmo com medo, porque eu sei que há muita gente desse lado que também tem mais medo dessas coisas. E eu pensei assim, ok, os Warren, eles investigaram imensos casos, muitos deles bastante bizarros, portanto, parece uma excelente ideia a pegar nos Warren como fio condutor para estes casos que eu vos vou trazer aqui. Antes de começar o vídeo, eu peço-vos por favor para subscreverem o meu Facebook, que é da Bunny Boudoir, o meu Instagram também é da Bunny Boudoir e o meu Instagram de comida, que é French Fries and Candy Floss, onde eu publico muitas fotos de comida, talvez publique coisas de Halloween, talvez publique coisas de outono, receitas, fotos, muitas inspirações. Portanto, vão lá seguir e também subscrevam aqui o YouTube, claro, ajuda sempre muito, muito ter o canal subscrito e deixarem o vosso like neste vídeo. E também, claro, se puderem, partilhem este vídeo com os vossos amigos, e, porque assim podemos crescer juntos aqui no canal e é mesmo muito, muito importante para mim. Se vocês repararam também, eu tenho uma intro nova dos vídeos, que eu fiz uma intro especial de Halloween, eu sei que ela é bastante longa para uma intro, tem um minuto e pouco, mas eu achei que ficou super fixe, eu peguei em coisas assim creepy que tinha por aqui por casa, e dei assim uns efeitos bizarros, portanto espero que vocês também tenham gostado disso. Vocês sabem que o nosso trabalho aqui no YouTube como youtubers não passa só por, sei lá, por exemplo, eu pesquisar e ver as histórias dos vídeos e depois contar aqui, passa também pelo trabalho criativo de editar, de fazer as intros, de fazer essas coisas todas. Portanto, é sempre importante vocês também gostarem dessas partes que se calhar muita gente não liga, mas que elas dão trabalho e eu gosto imenso de as fazer, eu gosto muito de edição, portanto, para mim é sempre um gosto fazer. E então, vamos lá ao vídeo de hoje. Para quem não conhece, o Ed e a Lorraine Warren eram um casal norte-americano que ficaram conhecidos por investigarem milhares, eles dizem que investigaram pelo menos 10 mil casos paranormais ao longo de várias décadas. Nos dias de hoje eles já faleceram, tanto o Ed faleceu há bastantes anos, a Lorraine faleceu em 2019, portanto eles já não são vivos, mas eles sem dúvida que ficaram na história por todos estes casos que eles foram investigar. O Ed, ele era um demonologista, não sei se é assim que se diz em português, que era autodidata, ou seja, ela era especializada em demónios e entidades demoníacas, e a Lorraine, ela tinha capacidades mediúnicas, ou seja, ela era uma médium. E eles os dois fundaram a Sociedade de Investigação Psíquica de New England. O Ed e a Lorraine, eles estiveram envolvidos em muitos casos paranormais que ficaram muito conhecidos também das pessoas, ficaram muito famosos, como por exemplo o caso da boneca Annabelle. Eu não vou falar do caso da boneca Annabelle durante
este mês, porque eu já fiz um vídeo sobre a boneca Annabelle. Ela é um vídeo de uma Freaky Friday mais antiga, vocês podem ver, vou deixar o link aqui por cima, algures, ou vocês podem ver na lista de reprodução das Freaky Fridays e procurar lá o caso da boneca Annabelle, por isso eu não vou trazer para aqui esse caso. E além destas coisas todas, o Ed e a Lorraine, eles eram conhecidos porque eles mantinham em sua casa um museu muito especial chamado Museu Paranormal, onde eles guardavam muitos objetos amaldiçoados que eles traziam dos casos que eles investigavam. Eu não sei se entretanto o museu ainda está ativo ou não, porque com a morte da Lorraine eu não sei se a filha deles continuou isso, eu acho que era o genro deles que estava encarregue desse museu, não sei como é que está atualmente, mas eu vou ser sincera, eu amava muito visitar esse museu, gente, e ficar com muito medinho, mas eu gostava muito, que é o museu onde está a boneca Annabelle e onde estão outros objetos bizarros que eles trouxeram dessas investigações deles. Nunca fui a New England, nunca estive nos Estados Unidos, mas se um dia fosse, sem dúvida que eu ia ter que visitar esse museu, porque eu acho que é incrível. E depois eu conto-vos tudo, gente, ok? Se eu for lá, eu prometo que depois faço um vídeo a contar tudo como é que foi, se eu sobreviver, entretanto, não é? Se eu não falecer amaldiçoada por os 1001 objetos que lá estão. Mas, sim, sem dúvida que eu gostava muito de lá ir. E o Ed e a Lorraine Warren, eles ficaram para sempre imortalizados nos dois primeiros filmes do universo Conjuring. Eu acho que as pessoas agora se calhar estão mais familiarizadas com estes nomes porque elas viram os filmes da Conjuring, ou a Invocação do Mal, como está traduzido em português, que foram uns filmes muito populares, que agora tem montes deles. Tem o da Nun, tem o da Annabelle sozinha, tem o da Maldição da La Llorona, essas coisas todas. Mas os dois primeiros filmes do universo Conjuring, eles são acerca do Ed e da Lorraine, das suas investigações. Vai sair um terceiro filme do universo da Conjuring, que também vai ter o Ed e a Lorraine, e vai ser um caso que eu vou trazer aqui para o especial de Halloween, porque é um caso que ainda não saiu em filme e eu acho que é muito interessante, e esse filme vai sair, eu creio que para o ano. Ele estava previsto para este ano, mas eles, por causa do Covid e assim, tiveram que adiar para o ano. E é precisamente de um desses casos dos filmes da Conjuring que eu vou falar no vídeo de hoje, mais precisamente o caso do primeiro filme da Conjuring, que é, estes filmes são baseados em histórias reais. Estou a falar destes filmes em que entre o Ed e a Lorraine, não dos outros à parte, que já são um pouco fantasiosos, mas estes dois primeiros filmes, que é este caso que eu vou falar hoje, e também o caso do Poltergeist de Enfield, que eu não devo trazer para o canal neste especial, porque Enfield fica em Londres, e eu gostava muito de visitar essa zona e eu espero poder vir a visitar essa zona. Não se pode visitar a casa porque é uma casa privada, como é lógico, mas eu pretendo um dia poder fazer um vlog em Enfield e, portanto, eu prefiro deixar essa história para essa altura, mas hoje eu vou falar do primeiro filme da Conjuring, ou seja, do caso que aparece no primeiro filme da Conjuring, mas eu vou-vos contar a história real, a história que realmente aconteceu. E eu acho sempre que a realidade é muito mais assustadora que a ficção, e por isso vamos lá e digam-me vocês no fim se vocês acharam que a história é bem mais sinistra ou se, por outro lado, vocês acham que a história do filme é mais sinistra. Eu acho que a história verdadeira é bem mais sinistra. Nos anos 70, uma família numerosa muda-se para a sua casa de sonho. A casa é perfeita, um paraíso. Mas é então que eles começam a sofrer nas mãos de um espírito vingativo e maléfico. Esta é a verdadeira história da família Perron. A família Perron é constituída pelo casal Caroline e Roger e pelas suas 5 filhas, Andrea, April, Nancy, Christine e Cynthia. Em janeiro de 1971, esta numerosa família estava prestes a mudar-se para a sua casa de sonho, uma casa de campo com 14 quartos e 200 hectares,
situada em Harrisville, Rhode Island. Uma casa com essas dimensões naquela altura não foi barata para a família Perron, e o casal gastou todas as suas poupanças para comprá-la. E esta era uma casa diferente, uma casa especial. Na verdade, Andrea e Cynthia afirmaram que a mudança para a casa veio na forma de um chamamento, que aconteceu 8 meses antes dos pais terem sequer descoberto a propriedade. E, como se viria a provar, este chamamento tinha mais de maligno do que de divino. Quando a família Perron estava a mudar para a casa, os vizinhos deles deram-lhes um conselho arrepiante. E o conselho que eles deram à família Perron é que eles deveriam sempre dormir de luzes acesas. Isto porque, afinal, a história da casa para onde eles estavam a mudar estava manchada de acontecimentos macabros e violentos. Suicídios, afogamentos, violações e até mesmo assassinato. Mas ainda assim, a família Perron não fez caso destes avisos e mudaram-se para a casa com todas as expectativas que uma nova vida poderia trazer. Mas rapidamente, coisas estranhas começaram a acontecer. Tudo começou de forma pequena, quase imperceptível. Caroline começou a notar uma vassoura que mudava de sítio, sons de alguém a arranhar o balcão da cozinha sem ninguém estar lá, pequenos montes de terra no chão que tinha acabado de ser limpo. E as crianças, elas também começaram a presenciar coisas estranhas. A Cynthia, ela descreveu como os brinquedos dela apareciam em sítios diferentes daqueles em que ela os tinha deixado. No entanto, ela acreditava que eram as irmãs dela a pregar-lhe uma partida. E com estas desconfianças constantes entre as irmãs Perron, começaram também as discussões sobre quem é que tinha mexido em quê e quem é que tinha mudado as coisas de sítio. Mas todas elas negavam que alguma vez tivessem tocado naquelas coisas. E estas discussões constantes começaram a tornar o relacionamento entre as irmãs cada vez mais tenso e instável. Então, a determinada altura, as meninas começaram a ver manifestações físicas dos espíritos que habitavam a casa. E ao início, elas até gostavam destes espíritos. Segundo os relatos da família, estes espíritos iniciais, eles pareciam ser bondosos e eles serviam quase como se fossem babysitters ou companheiros de brincadeira das crianças. Cynthia contou que durante os primeiros 2 meses em que se mudou para a casa, uma mulher entrava no seu quarto à noite para lhe dar um beijo de boa noite e aconchegar na cama. A pequena Cynthia acreditou durante bastante tempo que essa mulher era a sua mãe, pois Caroline geralmente cheirava a sabonete e os espíritos também eram acompanhados por um cheiro de flores e frutos. No entanto, rapidamente, estes espíritos benevolentes começaram a ser substituídos por espíritos malignos. E a família Perron começou a viver experiências cada vez mais perturbadoras. A Andrea, uma das filhas do casal Perron, ela explicou como qualquer pessoa que entrasse naquela casa sentia de imediato uma tristeza enorme que não conseguiam explicar. Isto acontecia a qualquer pessoa, podia ser aos membros da família ou a pessoas que vinham lá, por exemplo, fazer reparações na casa ou algum tipo de serviço na casa. Elas eram logo assombradas por um sentimento de angústia e de tristeza. A Cynthia, ela contou que uma vez ouviu uma voz dizer-lhe que estavam 7 corpos enterrados nas paredes da casa. Noutra ocasião, mais ou menos 6 meses depois de eles terem mudado para a casa, as irmãs Perron estavam a brincar às escondidas e elas gostavam muito de brincar às escondidas. Até no filme, no The Conjuring, aparece elas a brincar às escondidas. E então, uma vez, a Cynthia, enquanto estava a brincar às escondidas, ela decidiu esconder-se num barracão que ficava no exterior da casa. Dentro desse barracão havia uma caixa de madeira que tinha uma tampa. E ela, como era pequenina, meteu-se lá dentro e cobriu-se com a tampa. Puxou a tampa para cima dela para ninguém a encontrar.
E ao fim de algum tempo, como ela via que as irmãs nunca mais as estavam a encontrar e como ela estava cansada de estar fechada dentro de uma caixa escura, ela decidiu que era a altura de sair, então ela empurrou a tampa com as mãos. Só que a tampa não se mexia. Era como se alguém estivesse a fazer pressão em cima da tampa e não deixava que a tampa se mexesse. A Cynthia, ela ficou muito assustada. Ela empurrou, bateu, gritou, chorou, porque a caixa, ela era escura, não tinha buracos para entrar o ar e ela estava a entrar em pânico. Só que ela não conseguia que a tampa se mexesse. E então ela encolheu-se na caixa a chorar e ficou ali em pânico, a tremer, durante cerca de 20 minutos. E passados esses 20 minutos, apareceu a Nancy. E ela tirou a tampa da caixa sem qualquer problema, como se nada fosse, como se a tampa tivesse só pousada, como era suposto. E a Cynthia estava lá dentro, ela estava completamente em pânico, ela mal conseguia respirar ou sequer falar, ela estava mesmo muito, muito assustada. No entanto, estes eventos estranhos não aconteciam só às crianças da família Perron. Rapidamente, a Carolyn e o Roger, eles começaram a perceber que algo de errado se passava naquela casa. Quando o Roger, por exemplo, abria a porta de entrada da casa, ele era recebido com um cheiro pútrido insuportável. Carolyn começou a ser visitada à noite por uma mulher com um vestido cinzento que tinha a cabeça de lado e que lhe ordenava que deixasse a casa ou seriam expulsos de uma forma aterradora. Além disso, todos os dias, exatamente às 5:15 da manhã, a família acordava com um cheiro horrível de carne podre. Muitas vezes, quando o Roger precisava de ir à cave da casa, reparar o equipamento de aquecimento que estava sempre a variar, ele sentia como se tivesse uma presença fria e com um cheiro muito mau mesmo atrás dele. Ele sentia que tinha alguém sempre atrás dele. E com todos estes eventos macabros a acontecer, a Carolyn decidiu que era uma boa ideia investigar o passado da casa. E foi então que ela descobriu uma história sinistra e assustadora. Segundo o que a Carolyn descobriu, a casa teria pertencido à mesma família durante 8 gerações e muitas pessoas desta família teriam morrido em circunstâncias misteriosas e aterradoras. Várias crianças teriam morrido afogadas num riacho perto dali. Uma delas foi assassinada. E muitas enforcaram-se no sótão da casa. Mas, de todas as pessoas que passaram pela casa ao longo dos anos, havia uma que se destacava pelos seus atos cruéis e macabros. Ela era Bathsheba Sawyer. A Bathsheba Sawyer, ela viveu na casa em meados de 1800 e ela teve 4 filhos, 3 dos quais morreram enquanto eram crianças. Muitas pessoas acreditavam que a Bathsheba ela era uma bruxa satânica e que teria sacrificado um dos seus filhos ao demónio, espetando-lhe uma agulha de tricô no pescoço. Outros relatos dizem que a Bathsheba teria sido a responsável pela morte dos filhos de um dos vizinhos dela. No entanto, ela nunca foi condenada por estes assassinatos ou supostos assassinatos por falta de provas. Se vocês viram o filme da Conjuring, esta personagem ela também aparece no The Conjuring. Só que no filme aparece que ela foi enforcada na casa. No entanto, pelo que eu percebi daquilo que estive a analisar, ela nunca morreu dessa forma. Ela morreu numa causa natural e ela até está enterrada num cemitério perto da casa. E segundo as lendas locais, a Bathsheba, ela teria feito um pacto com o demónio para ela ser bonita e jovem para sempre. Só que este pacto, como todos os pactos com o demónio, tinha um senão. E esse senão é que assim que ela morresse, ela iria ser transformada em pedra. E muitas pessoas acreditavam que depois do seu terrível destino após a morte, a Bathsheba tornou-se num espírito maligno e vingativo que atormentava e torturava as pessoas que queriam viver naquela casa.
E a família Perron, eles chegaram mesmo a sofrer beliscões e picadas que eles acreditavam vir da própria Bathsheba. Numa ocasião, a Carolyn, ela foi picada numa perna e ficou com uma marca semelhante à marca de uma agulha de tricô, de uma picada de uma agulha de tricô. E isto faria sentido encaixar com a Bathsheba por causa da forma como supostamente ela teria morto um dos seus filhos. Acreditava-se que o espírito de Bathsheba tinha inveja de Carolyn pela sua beleza e jovialidade e que se sentia como se fosse a única dona daquela casa e ressentia a competição apresentada por Carolyn. Além disso, a família acreditava que a Bathsheba ela queria conquistar o amor do Roger. E enquanto a Carolyn era atormentada e torturada, o Roger ele via apenas o lado bondoso e doce daquele espírito. E a Carolyn ela afirmou que durante muito tempo o espírito da Bathsheba a teria atormentado não só fisicamente como psicologicamente, chegando mesmo ao ponto da matriarca da família sentir que estava a ficar louca. A situação da família Perron estava a ficar mais descontrolada e perigosa e foi então que uma amiga da família Perron decidiu contactar o Ed e a Lorraine Warren para que eles pudessem ajudar a família. E inicialmente a Carolyn ela ficou extremamente feliz por ter alguém ali que acreditava piamente naquilo que estava a acontecer a ela e à sua família. E quando os Warren chegaram à casa dos Perron, eles entrevistaram todos os membros da família e perguntaram-lhes o que é que tinha vindo a acontecer na casa para eles terem uma ideia do ponto de situação. A determinada altura, o Ed e a Lorraine decidem então organizar uma sessão espírita. As crianças não se poderiam juntar à sessão, mas Andrea espreitou escondida e foi aí que viu algo inexplicável acontecer à sua mãe. A certo momento durante a sessão, Carolyn ficou possuída com o espírito de Bathsheba e começou a falar em línguas estranhas e com uma voz que não era a sua. Então, a sua cadeira levitou no ar e a mulher foi atirada violentamente para o outro lado da sala. O Roger, preocupado com o estado de saúde mental da sua mulher, acabou por expulsar os Warren após esta sessão espírita. No entanto, a Lorraine Warren, ela afirma que viu algo extremamente perturbador durante esta sessão espírita, embora ela nunca tenha chegado a revelar exatamente o quê. E apesar dos esforços de Ed e Lorraine Warren e das suas visitas aos Perron nos 10 anos seguintes, a atividade paranormal da casa de campo nunca parou. Sem possibilidade de se mudarem para outra casa, a família Perron aguentou as presenças malignas de sua casa durante 10 anos, até 1980, data em que Carolyn e Roger conseguiram vender a casa e se mudaram para a Geórgia. No entanto, a família Perron acredita que os espíritos que os assombraram em Rhode Island os seguiram durante toda a sua vida, com eventos misteriosos e assustadores a acontecerem várias vezes, até mesmo no cenário do filme The Conjuring. Quando o filme começou a ser feito, a família Perron foi convidada a visitar o estúdio e o cenário do filme. E ao início, todos eles concordaram em ir e estavam entusiasmados porque era um filme sobre eles, sobre a história de vida deles. No entanto, a Carolyn, à última da hora, ela decidiu que não queria ir e que não queria estar envolvida com esse projeto. Então, mas o resto da família foi. E segundo a Andrea, quando eles estavam no cenário, de repente, do nada, levantou-se um vento enorme e violento que deitou abaixo luzes, partes do cenário, estragou um monte de coisas. E este vento, a família Perron associa ao espírito de Bathsheba que, segundo eles, os seguiu para toda a vida. Ou seja, segundo a família Perron, estes espíritos que os assombraram em Rhode Island, eles eram espíritos que não estavam ligados à casa, mas sim a eles. E mal eles se mudaram, os espíritos mudaram-se com eles. O que é uma caca, gente? Vamos só dizer aqui um pequeno à parte. É uma caca. Quando nós temos o azar de ir para uma casa assombrada e depois os espíritos dessa casa pensam assim: ah, sabem, esta casa até foi gira e tal, mas e se nós seguíssemos esta família para sempre e atormentássemos as suas vidas?
horrível. Mas sim, gente, isto é algo que acontece, se vocês acreditarem no paranormal. Eu já vi casos, de outros casos, em que isto aconteceu, em que as famílias foram atormentadas durante um monte de anos numa casa e assim que eles conseguiram mudar para outra casa, os espíritos seguiram-nos para aquela casa também. Ai sim, por isso é que eu não gosto de visitar sítios assombrados, gente, percebem? Porque nós nunca sabemos se essas coisas podem vir para nós, mas só luz aqui, ok? Só luz e boas energias. Em 2011, a Andrea, uma das filhas do casal Perron, ela lançou uma trilogia de livros chamada House of Light, House of Darkness, e não tem tradução para português, os livros não estão traduzidos para português, que fala das experiências da família dela e dela própria, as memórias dela de viver naquela casa durante 10 anos. Eu sempre tive muita curiosidade em ler estes livros, apesar de muita gente já criticar estes livros e dizerem que estão muito mal escritos e não sei o quê. Eu tenho muita curiosidade em ler, nunca cheguei a comprar, mas eles não estão à venda em Portugal, mas está para comprar no eBay, eu acho que cheguei a ver. E tenho por acaso muita, muita curiosidade em ler estes livros. Quem sabe um dia, mas são três, né gente? Três livros. A Nancy Sutcliffe, que é a atual proprietária da casa onde os Perron viveram estas assombrações, ela diz que todos estes relatos que os Perron contam são falsos, que nunca desde que ela entrou na casa em 1987, que foi quando ela comprou a casa, ela experienciou alguma coisa de paranormal. Há várias explicações para isto, ok? Há várias teorias possíveis para isto. Uma delas é este facto que eu vos contei agora, é que os fantasmas da casa teriam seguido os Perron para fora da casa e então abandonaram a casa de campo. Outra teoria é que a história dos Perron seria falsa, que eles inventaram tudo. Embora nunca ninguém tenha percebido muito bem o porquê deles inventarem isto, entendem? Porque, se nós vimos bem, isto aconteceu até 1980. E o filme da Conjuring só foi feito em 2010, acho eu, e a Andrea só lançou o livro dela em 2011. Portanto, não foi por dinheiro, entendem? Porque nós podemos pensar, ah, foi para ganharem dinheiro, foi para fama e tudo mais. Porque nós vamos falar aqui de um caso em que muita gente alega que essa família falou disso e inventou uma história para ganhar dinheiro, mas de facto eles fizeram algo na altura que foi logo de imediato que eles ganharam dinheiro com isso. Neste caso, esta família não ganhou dinheiro nenhum de imediato. Passaram-se muitos, muitos anos até alguém falar sobre este caso. A última teoria é um pouco mais sinistra. Muitas pessoas acreditam que os espíritos malignos que assombraram a família Perron ainda se encontram dentro da casa. Eles estão parados, em silêncio, à espera da família certa para assombrarem. E esta foi a história da família Perron. Oh my God, eu fico tão arrepiada, gente. Eu sei que vocês não conseguem ver, mas eu... A sério, se há casos que me deixam muito desconfortável falar é de espíritos e de fantasmas e demónios e essas coisas, isto porque eu acredito muito nisso, entendem? Eu entendo que para muitas pessoas que são céticas, não faça qualquer confusão. Eu nunca entendi, porque eu também já conheci pessoas céticas que me dizem, ah, mas tenho um bocado de medo. Mas tens medo de quê se não acreditas em espíritos? Tens medo de quê? Tipo, é isso que eu nunca percebi. Se vocês são céticos e têm medo de espíritos, por favor, expliquem-me essa teoria nos comentários, porque eu não consigo perceber. Se vocês não acreditam numa coisa, como ter medo dessa coisa? Entendem o que eu quero dizer? Mas eu acredito nessas coisas e eu acho que isso tem muito a ver com a espiritualidade das pessoas e eu não julgo quem não acredita, nada mesmo, mas eu acredito muito nessas coisas e, portanto, a mim deixa-me sempre bastante apreensiva este tipo de histórias. Agora, existe uma coisa, eu acredito que existam espíritos, mas depois existe sempre a questão, será que a história é verdadeira? Porque podem existir espíritos e as pessoas inventarem histórias, entendem? Neste caso da família Perron, não sei porquê, mas eu acredito muito na história deles, porque lá está, é por causa daquilo que eu vos disse. Eles não ganharam nada em mentir, entendem? Eles não... Para que é que eles iam mentir? E eu acho sempre surreal quando é uma família inteira, enorme, a mentir sobre uma mesma coisa. Imaginem, tipo, eu não conseguia convencer os meus pais, dizia assim, ah, pai e mãe, vamos inventar uma história de que nós somos assombrados. Então, não conseguia imaginar toda a gente da família colaborar nisto. Eles eram uma família muito grande, eram 7 pessoas, gente. Por isso, se fosse mentir, eu acho que alguém já teria dito, ah, sabem,
era mentira. Mas não sei, esta é a minha opinião. Além disso, a Andrea, que é de todos os irmãos, a que fala mais da família, a que fala mais, a que está mais envolvida com o público e assim, ela, há partes que ela diz que ela e as irmãs dela passaram na infância que ela não quer contar e que ela não quer falar sobre isso. Coisas mesmo horríveis, segundo ela, que ela e as irmãs passaram na casa, mas que ela não consegue falar sobre isso porque ainda lhe custa muito. E estas coisas são relacionadas com espíritos cinzentos, não foi coisas de avulsos e coisas assim, não. Foram mesmo passadas com os espíritos, mas ela diz que há coisas que ela não consegue ainda falar. Portanto, eu não sei porque acho que este caso tem uma grande veracidade, pelo menos essa é a sensação que me dá sempre. Eu acho esta história bastante fascinante, acho bizarro, acho sinistro, acho assustador, mas eu gostava de saber a vossa opinião. Vocês acham, o que é que vocês acham acerca desta história? Já conheciam? Já tinham visto o filme? O que é que acharam da história real comparada com o filme? O filme da Conjuring, como vocês já devem saber quem segue este canal há mais tempo, é dos meus filmes de terror preferidos. Eu amo o Conjuring 1 e 2, são filmes extremamente assustadores. Se vocês têm medo de filmes assustadores, não vejam, porque eles são realmente muito impactantes em termos de imagem, de som, de tudo. São mesmo filmes muito bons, na minha humilde opinião. E eu acho muito curioso eles terem pegado na história do Eddie e de Lorraine para fazerem esses filmes. Portanto, bunnies, digam-me o que é que acharam desta primeira Freaky Friday de Halloween. Vocês gostam deste tema ou é algo que vocês não acham muita piada? Mas, de qualquer das formas, mesmo que vocês não achem muita piada, quero agradecer-vos imenso por estarem desse lado. Desejo-vos um excelente mês de outubro e vemos-nos no próximo vídeo. Um beijinho enorme. Tchau!